Muito bem, estamos de volta e vamos avançar com outras notas de reportagem. Desta feita, vamos às novidades relativamente ao caso das dívidas ocultas. Atenção, atenção, para quem está recordado, recentemente tivemos a sentença relativamente a este processo lá em Londres. E a Privinvest, que foi condenada a indemnizar ao Estado moçambicano num montante equivalente a 3 mil milhões de dólares, acabou mesmo por recorrer da decisão do tribunal, certo? Da decisão do tribunal. Então, neste recurso, o Tribunal Superior de Londres recusou o pedido das empresas do Grupo Privinvest para interpor recurso contra uma decisão a favor de Moçambique tomada em julho passado. Avança ao CIP, o caso que envolve o Credit Suisse e a Privinvest centra-se em acusações de suborno e corrupção ligadas ao escândalo da dívida oculta de cerca de 2 mil milhões de dólares, que, tanto acabou por registrar algum acréscimo, segundo alguns estudos desenvolvidos pelas organizações da sociedade civil, com destaque para o Centro de Integridade Pública, que chegou a estimar um custo de 11 mil milhões de dólares até 2019. Na sentença de julho, o Tribunal Inglês confirmou que a Privinvest subornou o então Ministro das Finanças de Moçambique, Manuel Chang, para assinar garantias de empréstimos associados a projetos de segurança marítima que nunca funcionaram. A empresa, fundada por Skander Safa, deve pagar a Moçambique cerca de 3 mil milhões de dólares de indemnização pelos prejuízos causados pela contratação das dívidas ocultas. A Privinvest argumentou que o caso de Moçambique sofria de falhas de divulgação e questões processuais, mas o tribunal considerou que não havia mérito nos fundamentos apresentados para o recurso. O tribunal rejeitou também as alegações da Privinvest de que a legislação moçambicana impedia a responsabilidade por corrupção ativa por parte de entidades jurídicas. Decidiu que as acusações de corrupção e as perdas financeiras associadas estavam devidamente fundamentadas e que os argumentos legais de Moçambique foram apresentados de forma adequada. O pedido da Privinvest para suspender a execução da sentença foi parcialmente aprovado sob a condição de um pagamento de 20 milhões de libras esterlinas para cobrir os custos. A decisão marca um passo significativo nos esforços de Moçambique para recuperar danos e buscar responsabilização em um dos maiores escândalos de corrupção em África. E atenção que esta não é ainda uma decisão final, pois a Privinvest ainda tem a opção de recorrer ao Tribunal de Recurso. No entanto, este desdobramento garante que o caso se prolongará até ao próximo ano, coincidindo com o fim do mandato do atual Presidente da República, Presidente Filipe Jacinto Nhusse. Portanto, esta é a informação que nós queríamos trazer relativamente ao processo das dívidas ocultas, informação avançada pelo Centro de Integridade Pública. Atenção que houve rejeição ao pedido de recurso emitido pela Privinvest depois da sentença proferida em julho deste ano, que dava então vantagem a Moçambique no que diz respeito à indemnização pelos danos causados no âmbito da contratação das dívidas ocultas. Recordando que Moçambique poderá então beneficiar de uma indemnização de cerca de 3 mil milhões de dólares neste processo que corre em Londres e agora atravessa mais um passo, não é? Dá mais um passo positivo no que diz respeito então ao processo no geral, este particularmente que ocorre em Londres. Então, esta informação, repito, o tribunal rejeitou o pedido de recurso da Privinvest relativamente à primeira decisão tomada pelo juiz Robin Hollis, que dá vantagem a Moçambique e coloca então o país numa situação de poder beneficiar de um montante de indemnização de cerca de 3 mil milhões de dólares. O próximo passo é então o pedido de submissão, ou melhor, é a submissão de recurso no Tribunal de Recurso. Este é o passo que poderá ser dado pela Privinvest. Mas isto está próximo de acabar,
e acabando então Moçambique poderá, se acabar desta forma, beneficiar dessa indemnização no âmbito da contratação das dívidas ocultas. Enquanto isso, relativamente ao processo que correu em Moçambique, estão ainda encarcerados os implicados neste processo. Vamos fazer